E aí, meu parceiro, tudo bem? Trouxe aqui mais um vídeo de melhores RUDs de 4 dedos. Esses aqui são pra você que quer ter uma jogabilidade de Instaplay, movimentação melhor e gelo rápido, usando 4 dedos na tela. Cara, me ajuda a ficar motivado a trazer mais vídeos pra vocês. E aí, a única coisa que eu vou pedir é deixar o like e comentar a hashtag RUD 4 dedos. Aí, no final do vídeo, vou passar uma surpresa pra você e te dar 3 dicas. Então, assiste tudo. Enfim, pegue a sua coca, coloque seu fone de ouvido e presta bem atenção, pois está começando mais um vídeo de melhores RUDs de 4 dedos para Free Fire, pique Instaplayer. Então, bora lá. O primeiro RUD aí de 4 dedos bravo é do Rafa FF. Vejam. E já bora para o segundo RUD de 4 dedos. Esse é do Enzin FFX. Vejam. Sorte que curte o som da minha mob. Se eu chamar lá, então brota no rock. Fala que curte anime de LOL. Porra, já sei que sou cara de sorte. Escuta minha sorte, senta no post. E chama atenção quando faz de TikTok. Usa travessuras pra meu bem. Ouro VIP caro pra minha gang. Corrente de prata na minha back. Quem disse danada, só saber qual é. Amor and tree. Beleza, já bora para o próximo RUD, que é do Sed XFF. Vejam como é que ficou a jogabilidade dele. Come and fly away with me.
Esse canal tem dicas, hoods, senses e muito entretenimento. Tudo isso vai te ajudar a evoluir nesse game. Então já se inscreva agora e já ativa o sininho pra não perder nada. O quarto hood de 4 dedos é do Mini Bad FF. Vejam. E aí, qual hood você vai pegar? Deixa aqui nos comentários. E também comenta a hashtag hood4dedos se você vai amassar. Só comenta quem é brabo. Ah, e não se esqueça das surpresas e das dicas. Se inscreva no canal porque eu e você vamos evoluir juntos. Deixa o like e compartilhe para um amigo. Ah, as 3 dicas para o seu novo hood é: primeiro, joga muito x1 para você se adaptar rápido ao seu novo hood de 4 dedos. Segundo, tenha paciência, cara, você está indo para um nível mais avançado. Então ter paciência é fundamental. É normal errar muito e tal. Eu mesmo no começo, mano, errava demais. Terceiro, deixe os botões com tamanho proporcional ao seu dedo. E aqueles que você for mais usar, tipo troca de arma, atirar, deixe no tamanho 60, tá certo? A surpresa vai aparecer agora na sua tela. Fui. E bora dominar esse game.